Frutas do Brasil, excerto de Manuel Botelho de Oliveira. E, tratando das próprias, os coqueiros, galhardos e frondosos, criam cocos gostosos. E andou tão liberal a natureza que lhes deu por grandeza, não só para a bebida, mas sustento, o néctar doce, o cândido alimento. De várias cores são os cajus belos, uns são vermelhos, outros amarelos. E como vários são nas várias cores, também se mostram vários nos sabores e criam a castanha, que é melhor que a de França, Itália, Espanha. As pitangas fecundas são na cor rubicunda. E no gosto picante comparadas, são da América ginjas disfarçadas. As pitombas douradas, se as desejas, são de gosto melhores que as cerejas. E para terem o primor inteiro, a vantagem lhes levam pelo cheiro. Os araçazes, grandes ou pequenos, que na terra se criam mais ou menos como as peras da Europa engrandecidas, com elas variamente parecidas, também se fazem delas de várias castas marmeladas belas. As bananas, no mundo conhecidas por fruto e mantimento apetecidas, que o céu para regalo e passatempo liberal as concede em todo o tempo, competem com maçãs ou baonesas, com peros verdeais ou camoesas. Também servem de pão aos moradores, se da farinha faltam os favores. É conduto também que dá sustento, como se fosse próprio mantimento, de sorte que por graça ou por tributo, é fruto, é como pão, serve ao conduto. A pimenta elegante é tanto, tão diversa, tão picante, para todo tempero acomodada, que é muito avantajada, por fresca e por sadia, a que na Ásia se gera e Europa cria. O mamão frequente se cria vulgarmente e não preza o mundo por ser muito vulgar em ser fecundo. O maracujá também gostoso e frio, entre as frutas merece nome e brio. Tem nas pévidas mais gostoso agrado do que açúcar rosado. É belo, cordial e... como é mole, qual suave manjar, todo se engole. Eis os ananases, que para reis das frutas são capazes. Vestem-se de escarlata, com majestade grata, que para ter do império a gravidade, logram da verde coroa majestade, mas como tem a coroa levantada, de picantes espinhos rodeadas, nos mostram que entre reis, entre rainhas, não há coroa no mundo sem espinhas. Este pomo celebra toda a gente. É muito mais que o pêssego excelente, pois lhe leva vantagens graciosas, por maior, por mais doce e mais cheiroso. Além das frutas que esta terra cria, também não faltam outras na Bahia. A mangaba mimosa, salpicada de tintas por Formosa, tem um cheiro famoso como se fora almíscar oloroso. É produção do mato, sem querer da cultura o duro trato, que, como em si toda bondade apura, não quer dever aos homens a cultura. Oh, que galharda fruta e soberana, sem ter estadia humana. E se Jove atirara dos pomares, por ambrosia pusera entre os manjares, com a mangaba bela semelhança do macujé se alcança, que também se produz no inato inculto. Por soberano indulto, e sem fazer ao mel injusto agravo, na boca se desfaz qual doce favo. Outras frutas dissera, porém basta, das que tenho descrito a vária casta, do livro Música do Parnaso, Ilha da Maré. Manuel Botelho de Oliveira, nascido em 1636 em Salvador, Bahia. Falecido a 5 de janeiro de 1711 na Bahia,
poeta e teatrólogo, jurista e político. Bibliografia: Música do Parnaso, dividida em 4 coros de rimas, portuguesas, castelhanas, italianas e latinas, com seu descante cômico reduzido em 2 comédias, Rai Amigo para Amigo e Amor, Enganos e Zelos. Setembro, de Maria de Lourdes Macedo. A primavera andou jogando flores por toda a natureza, e como é linda a primavera que desfaz olores no céu, na terra, na amplidão infinda. Ei-la, sempre gentil, sempre bem-vinda pelos poetas, pelos sonhadores, por aquele que crê, que espera ainda a cornucópia azul de seus favores. Sendo a castalha astral da inspiração, anda a semear em cada coração uma nova esperança reflorida. Mas enquanto que a airosa vem surgindo, setembro vai levando, vai destruindo uma parcela a mais de nossa vida. Do livro Teclado de Amor. Maria de Lourdes Macedo, nascida em São Paulo, São Paulo, poetisa e musicista, radialista, eleita Rainha dos Radioamadores de São Paulo em 1965. Estudou pelo sistema Braille, agremiações a que pertence: União Brasileira de Escritores, Instituto Histórico e Cultural Pero Vaz de Caminha e outras. Bibliografia poética: De Lúculo, No Jardim de Erato, Sombras Amigas, Ascensão, Nuvens que Passam, Meu Mundo Interior, Versos para Você e Reflexos do Coração, reunidos em Teclado de Amor.